Olá! E cá temos o Tiago. É verdade. E foi de vela, não é? Fui de vela, é verdade. Você não estava à espera? Não. Estava a mentir, não estava à espera. Quando eu disse o seu nome... Não, não estava à espera, mas pronto, o Fábio também ficou, merece. É um excelente rapaz, boa sorte para ele, é o que eu desejo. Mas eu já lhe expliquei que ele ainda não é finalista. Durante a semana, não. Durante a semana, ou acontecer outra, eu vou à casa todos os dias, às 7h30, não é? Como sabe? Portanto, ainda vão acontecer outras coisas, este desafio final, que... Bom, isso não é que lhe dê algum consolo, você já está cá fora. Mas dá-lhe um consolo, estar ao pé da sua Bibi, que hoje tem estado muito chorosa. Claro, e precisa conversar consigo, não é? Foi um bom uma boa experiência esta... Foi para esse fim da guerra. Tem sido uma... está muita pressão ali, muita pressão no ar. Está muito difícil estar ali dentro. Muito mais difícil do que a casa? Muito mais difícil em 3 semanas do que em 3 meses, sem dúvida. Mas não acha que a ausência da Bibi que ajudou também a... Claro que sim, tinha a força, mas ao mesmo tempo sentia um grande vazio por dentro, sentia um bocado a falta dela, mas pronto, é jogo, estou aqui fora e agradeci. Você como concorrente era um dos que eu gostava mais, porque você é risonho e fazia-me rir. Esse seu jeitinho é engraçado. Muito obrigado. Por isso é que eu percebo tão bem, eu vivi. Sim? Muito obrigado. Obrigado. Muito obrigado.